O pessoal não sabe quando é que se vai disparar. Ah. Não, não. Ah, olá. Tu não eras nascido e eu jogava ao mata, meu. Eu mando um tiro sai. Como é que se joga mesmo? Hã? Como é que se Tipo, joga? só isto ou a partida disto? Não, posso fazer isto, olha aqui. Não, agora se calhar temos que ir aos jogos e aos desafios. Estamos num hub. Está quieta, pá. Ui, multiball. Está quieta, bicha. Bom, entra lá numa partida, bora. Vamos fazer jogar à séria. Não quer saber de estar aqui a reinar com isto. Onde é que é? Acho que é igual, acho que não há diferença. Ui, estes vêm todos os títulos a rigor. Aí está o pessoal da Brilhantina. Versão completa do jogo. Então, Spinman, é que estás-me a dizer que isto não é a versão completa, não é? Pois. Obrigado. Daqui. Enrola. Bem jogado. Estes gajos acho que são uma equipa mesmo. Olha os gajos a enrolar nesse todos. Bom, anda cá. Anda cá que a gente diz como é que é. Voldemort. Vamos buscar o gajo Unreal. Fazer isto. Eles andam aí. Né? Pimba! Está lá acima, nossa equipa morreu. Não! É preciso timing, caraças! Calma, que ainda estamos a ganhar. Pois sai, pá. Volta offline. Sai para o mês que vem. Oi! Shit! Ih, agora ele veio com duas bolas seguidas. Bem, vamos Vamos, juntar-nos outra vez vamos, para não vamos. sair Vamos. Onde é que tu andas? sozinhos e aqui atrás. Pois não se pode. Atrás de ti. Temos de ir sozinhos e depois também nos a lixar. Há bolas. Enrola, rola, rola. Tens aí bola. Bomba. Olha o gajo. Au! Ah, também dá para dar murros aos gajos. Pois é. Dá um dash. O dash sabes to be. Enrola, enrola, enrola. Ai, Seixas, enrola-te. Ah, tarde demais. Disparavas a bola e enrolavas de seguida. Eu estava atrás de ti. Já Ok. tentei, mas demorei muito É tempo. assim, quando é Tive assim, frente. quando eu te digo, dou-te o colo, tu mandas a bola para tentares atingir o gajo e enrolas e ó, vice-versa. Mas eu acho que tenho. Não me estás a ouvir a dobrar. Não. Pois, só se tiveres o microfone no jogo ligado. Eu desliguei o meu, É, tá, por default está ligado. aparece-me ali. Isto toque, não está off. Espera. Auf! Que estupidez. Bora lá, bora lá. Não percebi ainda como é que se corre. Só o dash. Ah! Descobri aqui qualquer coisa. Aqui. Ah,
Eu sei que há uma tecla para passar e ainda não descobri qual é. Há um para pedir a bola, que é o RB. Tem que ver as opções. 4 igual, bora lá. Está a dar mais luta. É aqui. Porra. Nem acertei nele, panela. Pá, ele vai logo com ela. Atrás de ti, Seixas. Vai, este. Vai, dispara. Bem jogado. Este é fixe, meu. Tens mais de quanto. Podes mandar 3 seguidas. É, pá, já viste que é dar 3 seguidas? É um campeão do caralho. Siga. Está aqui. Cima. Oh! Estamos a ganhar. Disparei contra o gajo, mas dei com ela também. Apanhei gajo tem que ter reflexo nesta cena, meu. Onde é que estás? Aia, com caraças, nem acredito. Levei com o comboio. Eu queria ir para cima do comboio, perdi. E 9-9. Oh, 9 igual. Bola. Perdemos. Perdemos e perdemos a partida mesmo. Ok, estamos a aprender ainda. O Chorice ganhou, melhor MVP. Mas olha que isto está divertido, caraças. XPzinho muito fraquinho. Onde é que se mete? Perdemos. Deu muito pouco XP. Por isso é que deu pouco. Ah, ok. Também temos aqui uma série de cartões para finalizar. Ai. Boa, bem jogado. Bora, Mokas, enrola-te aqui com a gente. Entra aí no chat. A gente chora por ti. Bem jogado. Fizemos 3 partidas, ganhámos 2. Já ganhamos mais que no Apex. Sem dúvida. Matchmaking? Não, cancel. Cancela o matchmaking. Estão na XP. Depois dos prémios. Bring group to hideout. Sim, bora. Ganhas porque devem ser bots. Obviamente é isso. Ganda Tiago. Ganda Rui. Ganda Carlos. Estás bem. Olha, entra lá aí na nossa equipa. Faz aí join. Sabes jogar isto ou não? Não, isto é aqui. Isto é intuitivo. Da passar 2 partidas estás. Pá, basicamente tens que apanhar as bolas. Carregas no gatilho direito, se jogares com o comando, para ganhar charge. E largas. Só que é assim, o gajo pode defender ao mesmo tempo, com o gatilho esquerdo. Que é para apanhares a bola do remesso dele. Portanto, tens de ter um timing. Pá, pois há encurradelas. Tipo, enrolas-te com o R1, mas... com o RB. É para o teu... jogador tem uma bola? Hã? Não, as bolas estão pelo bola? Cenário. Estão pelo cenário as bolas. Mocas, és PT, mocas na... Como é que é, chato? Estás bem, chato? Apanhar as bolas. É, apanhar as bolas. E tentar não levar com as bolas na cabeça. Que isso é o principal. É tudo uma questão de bolas. Bolas. Quem tiver bolas, ganha. Ok. Pinga! Olha o Seixas, é para lá abaixo. E agora, puto? E agora o quê? Estou aqui no menu com um boneco. E, agora, eu mandei-te o convite. Tens aí, mano. Tipo, join. Eu vou aparecer em cima. Lá direito. Sim, ok. Já viste? Bora. Vamos juntar ao grupo, peraí. Não sou uma pessoa de join grupo, peraí. Sim. Era que a tita que o jogo não morresse. Epá, se for apagar, vai morrer. Ou chato, não tenho dúvidas. Mas o jogo está bem esgalhado. Jogabilidade porreira. Está divertido. Está tático, pelos vistos. Oi. Não, há aqui mais modos para jogar, mas temos que ser Street Rank 5. Então, eu já sou Street Rank, acho eu. Já sou nível 5. Bora, já está aí o Peter Mocas. Mocas, é assim, olha para mim.
Não, ainda não saiu. Não consigo. Saiu do menu. Sim, sim, foi para coisa. Tens aí contratos para fazer, se quiseres. O que é estes energy drinks, puto? Eu não sei o que é isto. É cenas para beber. Cherry. Okay. Não podes cair lá em baixo, não dás ponto ao adversário, ok? Ok. Bomb ball. Todos os mapas, pelos vistos, têm uma bola surpresa, multiball. Podes mandar várias bolas. E este é Minas, pelos vistos. Ok. Dr. Sadik. What the fuck? Pronto, objetivo, bolas. Vai só os dois triggers e o salto, mais nada? Não, tens aí uns 10, tens aí umas mesmas merdas para enrolar. Quiseres fazer o tutorial de... sem passo? É preciso. Ixi. Longa, já estamos a aviar. Preciso. Olha aqui atrás. Hã? Como é que eu me enrolo, puto? Oi? RB. Split. E ao lado. Estou a jogar com o teclado, puto. Bem jogado. É pá, é na boa. Rolaste no alto. Ah, também dá para mandar assim uns sprints à malta. Ah. O objetivo é que tens de fazer timing. Timing correto para defenderes, meu. Atira. Merda. Oi. Man. Quando tenho uma bola na mão consigo defender? Consegues com o gatilho esquerdo. Lá direito. Sim. Lá direito do rato. É. Mas não andes em cima deles. Mantém distância ao início que é para tu perceberes a lógica. Mina, olha lá quantos, matei 3. Ah não, 2. Double KO. Que bomba, não estás a ver bem. Ué? Não posso ter muito tempo a baba na mão. Olha, mandei a bola lá para o caraças. Fuck. Cuidado. Um gajo vai pular. Pois é as bombas, é as bombas. Estamos a ganhar. Olha, alguém fez aí uma bola. Uma bola curva, meu. Eu não sei como é que se faz ainda. É no de correr. Eu não sei correr, meu. No shift. Já está a jogar com o. Caraças! 7-6, bora, ainda estamos a ganhar. Tentar fazer passos para dar boost à bola. Olha, não sabia dessa. Ouviste, Seixas? Temos que fazer passos da bola entre nós, para dar boost à bola. Eu não sei como é que se faz passos. Yeah, eu também não. Eu estou atrás deles, puto. Eles não estão a ver. Para fazer efeitos é no... Ou fazer charge à bola. Carregas no L, no... Que estupidez. Bora gajo. Vai, manda mocas. Olha aqui o gajo. Vou destruir o gajo. Atrás de ti, mocas. Vamos lá ganhar isto. Eu larguei o Seixas para cima. Bora. O gajo está aqui ao pé de mim, está à minha frente. Se carregares muito tempo... Já ganha. Já ganha. Vou tentar explicar rápido ao mocas. O alto é para te enrolar. Para os outros jogadores poderem-te atirar. No control dás tipo um dash. No shift fazes sprint. No E fazes tipo um salto. E se estiveres a carregar na bola, fazes efeito na bola. No Q também. E acho que é isso. Olha o gajo em cima, cuidado. Mas dás efeito na bola depois de mandares ou tem que ser antes de mandar? Enquanto estás a carregar. Aí acabou, mano. Estás tipo a carregar. Enrolem-se, malta. Enrolem-se. Eu estou morto. Estás tipo a carregar no lado esquerdo do rato para. Manda agora. Cuidado com a bomba. Epá, assim é perigoso estar aqui, malta. Enrolem-se. Assim vais mandar a bomba. Atira. Dá um 6 cuspa. Fiquei no buraco. 3 igual. Complicado. Obrigado. É difícil controlar. Não estamos a jogar em equipa, pá. Temos que nos enrolar mais uns para os outros. Vá lá, bora lá, Seixas. Eu fiquei tanto tempo com o Seixas na mão que o gajo troca. Olha o gajo, olha a bomba. Sim, tens que mandar a bomba. Eu depois controlo.
Preciso de uma bola. Se não quiser fazer, não precisas estar sempre a carregar. Ah, filha da mãe. No lado esquerdo, Mocas, se não quiseres lançar bola. Ah, como é que é possível zerlhar? Toma na bola! Ah, motherfucker! Estamos a perder, malta. Estou a perder. Bora, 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 bora. Vou mandar uma granada. Set, set. Vamos lá. Ai, caraças, o que é que eu fiz? Ai, a bola. Rola! Ah! Ah, fuck. Feito igual. Já não consegues mais? Já estás farto de jogo, Speedmanic. Um abraço, amigo. Até amanhã. Bom sábado, pá. Ai, é boi. Venga. Olha aqui, Seixas. Olha aqui. Arrepende de mim. Ah! Enrola. Shit. Fonex. Ah, pá. Este jogo dá-me vontade de gritar. Grita, meu menino. Não posso, daqui a bocado tenho a patroa a dar-me com o rolo da massa. Vou dizer assim, daqui a bocado vou estar com isto nas bolas. Gritas mais. Tu tens a tua cena à volta da tua câmara? Hum? Moldura. Não tenho o quê? Moldura à volta da tua câmara? Ou sei. Só para fazer confusão? Não sei. Olha, tenho uma bomba, puto. Gostava era de saber como é que se faz fácil. Não sei. Já há, por causa de ti, por causa da moldura e o caraço. Desapareceu. Desapareceu, não sei porquê. Tenho que meter depois. Ai, que estúpido. Bom. Dá para dar uma espera nos gajos. Dá, mas também não sei até. Enrola, seis. É como? Shit. Que estúpido, falta de timing. Temos lá uma tosa. Mas experimenta no controle. Oi! Outra coisa interessante. Atenção à moldura vermelha. Atenção à moldura, malta. Já é no controle para dar porrada. E o. Ah. Tira. Aqui outra vez. Onde é que andas? Uma. Onde estão? Espera aí, deixa-me esperar cá uma coisa. Ok, acho que já sei. Estás a ver o botão para pedir o passe? Sim. O botão para pedir passe? É o botão para fazer o passe é o mesmo. Ah, manda, manda a bomba! Olha, mandei o gajo lá abaixo. Bomba, bem jogado. Vamos a recuperar. Boa. Nem pensar nisso, feito igual, vamos embora. À direita, à tua direita, isso, na tua direita. Foda-se, não acredito. Phoenix, man, estamos a perder. Que é com a bomba na mão. Enrola-te, Seixas, enrola-te! Ah! Ah! Ninguém tem bolas! Pois, pois. Fuck! Ah! Muito força. É que quantas mais vezes a bola for para a frente e para trás, a bola vai ficando mais poderosa. E é mais difícil depois de agarrar, entendes? E éramos quero a gol, time. Quero acabar. Para passar é no mouse 3, acho eu. Eu não sei passar no comando. Eu tenho que ver as teclas disto. Não sei correr nem fazer passos. Para dar porrada nos gajos é no controle. Certo, isso eu sei. Yeah. Para fazer o passo acho que é no mouse 3. Não é rosa. Já sou Street Rank 6, estão a ver. Se estiveste a jogar isto, eu ainda sou Street Rank 3.
Eu estou a dizer que eu ao bocado recebi 5 níveis seguidos, logo no primeiro jogo que ganhámos. Ué. Sim. Quitaria é, sim. Sim, sim. Se calhar estou com bónus XP, mas foi o. O primeiro jogo que fizemos. Eu tenho 4. L1 passar. R3 correr. Obrigado, Busker. Vou experimentar. L1 passar. Ok. Faz sentido. Isto é viciante, Mocas, não é? Já vi já com amigos, como estamos a fazer. Mas claro. Isto dos inventários, eu não sei o que é aqui, merdas que eu não sei. Energy Drinks. Bónus XP. Em que é? Finishes. Ok. É que tens isso. No inventário? Não está aqui. Não está aqui o. Não está aqui os truques. O Mokes não se sente viciado. O Mokes é mais LOL. Esse sim é que é vício. Esse é ao meio-dia vejo-te a jogar, rapaz. Tens de tirar a cena do que é que estás a jogar. É impossível ao meio-dia ver-me. Pode estar aberto, mas eu jogar não estou. Vou-te mandar screenshots. O cliente está aberto. Não sei nada. Não sei não. Aqui já aqui a chibar-me todo. É a hora do almoço andar à procura de azeite. Para te mostrar e informar. Estou a brincar. Não vi nada, Moca. Estou a provocá-lo. É um jogo divertido, mas já te fartaste, Busker. Eu acho que sim. Eu acho que tem... Este jogo tem um break-even. Uma pessoa às tantas, tipo... Bora. É ligeiramente mais divertido que o... What the fuck? Vai, Moca. Manda-me bem. Não sei para o Seixas. Bem jogado. Vem, eu ficar mais poderoso. É isso, passem, mas é mesmo isso. É mesmo isso. Olha aí o gajo, vem. Pumba. Split roller é todo. Aí eu apanhei, mano. Enrola. Eu estava enroladinho. Era só fumar. Então. Ah, dá para passar por baixo dos carros a rolar. Shit. É ah, é quase. Aqui, dois gajos, não tenho bolas. Filha da mãe. Aqui. Olha, o gajo já mandou-me agora uma snipada, mas não sei como é que foi. Enrola. Como assim? Esse é o tipo de humor que temos. É o que temos, Razer. Olha que mocas, olha que esses carros dão mocada. Badunte da noite. Epá, o gajo tem uma sniper, meu. O gajo tem uma sniper, meu. O gajo já conseguiu ameaçar que mandava a bola. Sim, é defenderes. Não. Olha para isto. Eles têm snipers, meu. Eles têm cenas especiais. Ouve lá. O gajo tem até faz mira. Ah, os gajos jogam bué entre eles passos, meu. Os gajos sabem jogar, estes gajos. Pensei que estamos a levar uma tareia. Estes gajos estão a fazer... Façam passos entre vocês, meu. Que bola. Mano, este é a primeira vez que estou a jogar isto. Estes gajos devem ser putos de 16 anos. Obesos. Estão a estar... Yeah, meu. No sótão, meu. Yeah, todos ranhosos. Olha aí. Enrola-te, meu. Isso. Pimba, na trombinha. Vai. Oi. Onde é que ele está? Não sei, ele é com uma bomba deles, meu. E cheios de... Caiu ou morreu? Cheios de borbulhas na cara e o caraço, todas arrebentadas, cheios de acne, meu. Estás a ver? Esse tipo, pessoal. Perdemos. A sério? Os gajos sabem jogar, meu. E que tareia. Esses gajos views aí, eles dois, a tocarem bola entre rápido. Ficam com a bola toda poderosa, depois fazem snipe para um gajo. Estás a ver? Eu não sei como é que se passa, meu. Bora aqui treinar rápido, uma bola. Toma. Dá-me, faz-me um passo. Espera aí, toma. Ah, pronto. Estás a ver? É isto que temos que fazer. Bola rápido. Estão a ver? Sempre que tiverem uma bola, olha aí, vai, dá a pedir essa bola. Vai. Entre nós. Vai. Vai. Isso, olha agora a bola, se não está toda poderosa. Agora é isso, por cima deles.
Viste? Mas eu pergunto, essa bola tira mais dano? Tira! É muito mais difícil. É muito mais difícil deles defenderem. Vai dar expressa. Ó. Oh. Nem sabes onde é que ela vem, meu. Estás a perceber? Acho que eles jogam muito. Jogam. Podemos sair do jogo, se calhar. Get alive. Phonix, tinha o gajo de costas para mim e o gajo manda um... Oh! Nem sei de onde é que elas vêm, meu. Jogam boé, meu. Lá está. Estão em grupo. Estão a fazer passos entre eles. Estão a fazer teamwork. É uma ocasião ali com uma saca de batatas. Pronto. Ó. Oh. Vai, passe. Vai, Marco. Rápido. Passes para mim. Isso. Isso. Temos que passar a bola rápido. Então, passa. Viste? Viste? Viste essa grande joga? Enrola. Enrola. Não era para mocas. Vai. Dispara. Boa. Bem jogado. Estamos a recuperar. Já estamos a ganhar. Estão a ver? Vai. Oi. Cuidado. Pimba! Viram? Jesus! Bunga! Bomba! Viram como é que é? Teamwork! Vamos ganhar ainda! Vai, façam passos entre vocês, não se esqueçam, isso é importante! Ah! Bora, Mocas! Bora aqui, olha aqui um gajo! Aí eu grafei a bola, mano! Ingas! Cuidado! Ah, caralho! Só precisamos mais um ponto, mano. Só mais um ponto, matem alguém. Tá. Grande jogada, velho. Grande joga, meu. Grande partida, grande recuperação, meu. Viram? A diferença? Grande debuff! Os gajos nem viram. Tivemos aí jogadas. Acho que eles nem as viram passar, que foi o que aconteceu connosco. Passar a bola, a trocar sempre a bola. Bola está a brilhar, pumba, para cima deles. Não temos que ir para cima deles. Temos é que ter bolas a trocar. Bora, vamos lá ganhar esta merda. E estes gajos jogam muito. Toma. Ah, enganei-me no botão. Isso. Ops. Rola-te. Pronto. Valeu o esforço. Isso. Troca a bola, Mokis. Ou seja, não fiquem com a bola. Ninguém passa ao gordo, meu. Pimba.